can. But the violence causes silence. We must be mistaken. But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are quite there. With their tents and their bombs, and their bombs, and their guns. In your head, they are crying. De alto astral aqui no Comunidade, sexta-feira, começando com tudo ao som da banda Vozes da Noite. No programa de hoje você vai saber um pouquinho mais também sobre turismo esportivo. Você vai conhecer o curso de MBA em Auditoria e Perícia Contábil. E ainda tem nossa agenda cultural e muito mais. Comunidade do Conhecimento já está no ar. Eu começo o programa hoje falando com a banda Vozes da Noite. Tudo bem com vocês, pessoal? Tudo bem. Ana, eu vou pedir que você apresente a banda. Sim. Primeiro, o pessoal conhecer em casa. Bom, a banda, ela é composta, né, por 4 pessoas. A gente está, o baixista nosso, ele não pôde comparecer. Aí a gente, no vocal, eu e o Murilo. E o Bruno tocando violão e guitarra, futuramente. A gente... Começou o projeto para fazer barzinho, só que a gente tem planos de fazer banda também para poder tocar em bar. Vocês começaram recentemente, sim, né? Agora que estão começando a pegar shows, sim, começando... Como é que foi essa união de vocês? Quer falar, Murilo? Bom, como é que eu posso dizer? Conheci primeiramente a Ana, né? E através da Ana conheci todos os outros do grupo, certo? A gente faz curso na faculdade diferente, porém, né? E através de amigos em comum, a gente acabou se conhecendo, a gente se enturmou muito bem, né? A gente gostou e fez esse projeto. Vocês todos estudam música? Não, o curso de gastronomia. Você... Aqui no Sismar. Mas você é o único? O único que faz gastronomia, de todos, eu sou o único. Todos os outros 3 fazem música. Olha só, de onde é que surgiu essa tua vontade de fazer música? Nos conhecemos no karaokê, na verdade, né? E aí... Tivemos a ideia de resolver fazer uma banda, coisa parecida, né? Aí já achamos os dois também e estamos com esse projeto agora recente, né? E a gente sabe que o som de vocês é bastante eclético, né? Sim. O que, que vocês tocam? Tocam de tudo? Tem alguma inspiração de cada um de vocês? O que, que cada um coloca um pouquinho no grupo, agrega, assim? Sim. Acho que vem a inspiração de cada um, o gosto de cada um é uma coisa que a gente vai tentar valorizar sempre.
porque eu já tive banda também, a gente tocava um estilo apenas e aquela coisa foi ficando enjoativa e um se cansava e ia começar a sair. Então, valorizar o gosto e cada um poder trazer um pouquinho do que gosta e a gente faz. Eu, até então, não gostava muito de sertanejo. O Murilo me levou, nós fomos os três aqui no show até do Pedro, Paulo e Alex esses dias. É, ontem, né, na verdade. E foi muito bacana, né? Eu falei assim, a gente tem que começar a abrir os horizontes, né? Porque é divertido, é divertido. Apesar de eu gostar muito, gosto de pop rock. Quando eu era mais nova, eu gostava muito de rock grunge, aquela coisa de Nirvana, de Hole. Mas, não sei, com o tempo, quando a gente gosta de cantar, a gente não limita muito. Eu creio que a gente fica eclético e isso é bacana. E você, Murilo? Justamente buscando essa, né, no nosso caso, nossa banda sendo eclética, justamente porque cada um, às vezes, gosta de um certo tipo de música. Né? Eu particularmente, sou bem eclético, mas sempre a gente tende a gostar mais de algum tipo, né? Eu já gosto mais de samba, pagode, sertanejo, né? A Ana já gosta mais de um pop rock, como ela disse, o Bruno também, creio eu, e o Thomas, né? Então a gente tenta fazer uma coisa assim que a gente possa, né, estar feliz com a gente mesmo, agradar a todos, e, consequentemente, agradar quem tá ouvindo a gente também, né? Porque a gente vai tocar em diversos lugares, com várias pessoas, com vários estilos de música diferentes, né, que gostam de ouvir. O Bruno, a gente sabe que gosta de hard rock, gosta de música mais pesada, não é isso, Bruno? É isso. Gosto um pouquinho de música mais pesada. Porém, eu acho que, assim como comigo, acho que com a Ana e também até com o Thomas, que é o baixista da nossa banda, a faculdade fez com que a gente abrisse um pouco o leque, né? Começasse a olhar para outros estilos e absorver aquilo que cada estilo tem de melhor, né? Por exemplo. Uhum. Eu gosto mais de rock, mas porém, um ensinando o outro, né? Igual o Murilo disse. Eu tenho meu estilo, ele o dele, a Ana o dele. O Thomas, que é o baixista, ele gosta muito de reggae. A praia dele é reggae, ele toca o funk internacional, que nos Estados Unidos não é esse funk que a gente tem no Brasil. É diferente. E é uma vibe totalmente diferente. E ele, os estilos preferidos dele são esses, né? Porém, ele tá com a gente também e a gente pega um pouco dele, um pegando do outro e... Faz uma miscelânea. Isso. O Bruno falou uma coisa interessante, né, Ana? Que durante a universidade, aqui durante as aulas, vocês agregam muita coisa, sim, né? O que enriquece, no que enriquece o grupo e cada um de vocês, né? Cursar uma faculdade de música? É um aprendizado enorme. Eu não tinha conhecimento de música até entrar na faculdade e, teoricamente, aprendi muito. A história da música é maravilhosa. Você começar com a música clássica, eu não tinha esse costume de ouvir. Hoje em dia eu vou nos concertos aqui da orquestra, eu acho a coisa mais maravilhosa do mundo, e você não tem esse hábito. É um hábito bacana que você adquire e realmente abre a mente para tudo quanto é tipo. Você aprender a ouvir cada instrumento, a aprender o estilo, a característica, né, que nem o Bruno falou, a característica especial de um gênero musical, é muito bacana. Ajuda a gente até brincar às vezes, né? Eu no estágio da faculdade, eu dei aula e com a molecada a gente pegava uma música de pop rock e fazia um ritmo de samba. Olha com que a molecada. Legal. Então, brincar desse jeito é legal. Você conhecendo, você tem essa possibilidade de dar uma passeada pelos estilos. Porque, na verdade, cada um tem o seu estilo, assim, né? E a gente vai absorvendo de cada estilo musical para desenvolver o seu próprio estilo. Uma vez eu perguntei para um professor meu de guitarra, o Paulinho Lima, disse, professor, quem você acha que toca melhor? Tal guitarrista ou tal guitarrista? Ele falou assim, ó, vou te falar uma coisa e não me leve a mal. Todos têm a sua maneira de tocar. Ninguém é melhor do que ninguém, cada um tem o seu estilo. Então eu acredito que o que deu certo assim com nós foi o seguinte, foi cada um pegou de um estilo musical e trouxe o de melhor para formar o nosso próprio estilo. Isso é legal. Vamos tocar mais uma então? Bora. O que, que a gente vai ouvir agora? Vamos de João de Barro? João de Barro. Por favor. O meu desafio é andar sozinho, esperar o tempo, os nossos destinos, não olhar pra trás, esperar a paz, o que me traz a ausência do seu olhar.
caminhar. Mesmo eu sendo menino, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é o seu amor. O João de Barro, eu te entendo agora. Por favor, me ensine como guardar meu amor. Desafio é andar sozinho, esperar no tempo os nossos destinos, não olhar pra trás, esperar a paz que me traz a ausência do teu olhar. Traz as asas um novo dia, me ensina a caminhar. Mesmo eu sendo menino, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é seu amor. João de Barro, eu te entendo agora. Por favor, me ensine como guardar meu amor. Agora eu volto a falar com a banda Vozes da Noite, que nos prestigia com um bom som hoje aqui no programa. Ana, quais são os projetos para a banda daqui para frente? Bom, esperamos, né, tornar mais sólido o nosso grupo e começar a fazer barzinhos, né, que a gente está recentemente ainda ensaiando e estudando, né. A gente pretende começar abranger mais, pegar barzinho, casa de show e se adaptar também, né? Tocar o que a galera gosta de ouvir. Às vezes um barzinho rola um sertanejo, às vezes não rola, às vezes é só mais um pop e ser abrangente. Cada barzinho tem seu público, né? Então às vezes a gente vai tentar se adequar ao público do bar, né? Uhum. No caso, um barzinho mais pop rock, outro barzinho mais sertanejo, outro barzinho mais samba. Isso é o bom de ser eclético, né? Vai poder abranger e todo, sim, tipo de público, né? Mas vamos tocar mais? Vamos. Sem muito papo, vamos ouvir boa música, né? O que a gente vai tocar agora? Vamos pra Romaria. Olha. É uma música, assim, a gente falou assim, do sertanejo e caipira, é uma música clássica, né? Então a gente escolheu assim, vamos tocar essa. Escolheu a dedo, né? Vamos lá, então. De sonho e de pó, o destino de um só, feito eu perdido em pensamento sob o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira ou de ló, dessa vida cumprida e só. Sou caipira, pira, pora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me no escuro e fundo bem da minha vida. Sou caipira, pira, pora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me no escuro e fundo bem da minha vida. O meu pai
pai foi peão, minha mãe solidão. Meus irmãos perderam-se na vida em custa de aventuras. Descasei, julguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina, mina escura e fundo tem a minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina, mina escura e fundo tem a minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria, prece e paz aos desaventos. Escuro e fundo o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina, mina escura e fundo o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina, mina escura e funda o trem da minha vida. Vozes da Noite. Clássico é clássico, né? Lindíssima essa música, né? Vocês pretendem também compor? Composição, igual eu tava falando, né, com você agora aqui, pouco, né? Durante o intervalo. Compor, assim, já tentei, né? Eu não sei, o Murilo, a experiência dele, a gente sempre brinca e sempre faz os covers, né? Uhum. Sempre. Mas o Thomas, que é do baixo nosso, ele às vezes brinca e faz umas bases no violão. E às vezes, quando a gente tá meio alegre, tá tomando um ali, aí eu começo a arranhar umas letras. Inventar. E dar uma inventada. Eu espero que... É porque, assim, o caminho pra compor, eu acho que é a prática. A prática e você tentar fazer. E eu espero que um dia a gente consiga, brincando, assim, sim, né? Quem sabe, né? Eu acho que tem que ser algo natural, né? Não pode ser algo forçado, né? É verdade. Em primeiro lugar. Querendo ou não, a música é nosso trabalho, só que acima de tudo é nosso hobby, é nossa diversão, aquilo que a gente gosta de fazer. Eu acho que se você força alguma coisa, não sai legal. A gente não tá aqui pra ganhar dinheiro, né? Igual muitas pessoas fazem. Mas eu acho que, igual a Ana falou, composição é um treinamento, né? É um hábito, na verdade. E acredito que sim, mais pra frente a gente vai aí, com as nossas próprias músicas aí. Fala, Murilo. Então, compor, eu acho que assim, todo mundo compõe, né? Você escreveu uma letra, mas eu já assim, a música, uma canção que tem uma história, sabe? Que passa alguma coisa pra pessoa entender, algum sentimento ou alguma emoção, eu acho mais complicado, né? Realmente saber analisar o que a letra tá dizendo, né? Não me desmerecendo ninguém, mas as músicas de hoje em dia, né? Qualquer verdade. Um pode compor, pensando desse modo. Vamos passar os contatos, então, da banda, quem tiver vontade de ligar pra vocês, contratá-los pra um show, um barzinho. Vamos lá, pode ligar no meu celular, Bruno, 9809-9125. O Murilo, 9743-3799. Ou comigo, com a Ana Carolina, 9948-8060. Tá certo, vou me despedir, vocês continuam aqui que vocês que vão encerrar esse programa, né? Foi um privilégio ter estado com vocês. A todos eu desejo uma boa noite, um bom fim de semana e fiquem aí com a música da banda Vozes da Noite. Festa Gelico, Bar Livre e na vitrola.
bala, whisky a gogo. Amei a luz do som do Johnny Rivers, aquele tempo que você sonhou. Senti na pele a tua energia quando peguei de leve a tua mão. A noite inteira passa num segundo e o tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, um beijo então você se rendeu. A minha fantasia, o mundo era você e eu. Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. Eu perguntava do you wanna dance, e te abraçava do you wanna dance. Lembrar você, um sonho a mais não faz mal. It might seem crazy, what about saying? Sometimes she's here, can I take a breath? A hot pair of balloon and I go to space with the air, and I don't care, baby, by the way.